ser as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Se você acha que o interior é conhecido somente por música caipira, você tá enganado. Interior também é jiu-jitsu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero te finalizar. Jiu-jitsu, rapaz. Ippon Store, a loja dos vencedores. E aí, galera, tudo bem? Hoje nós vamos falar com nada mais, nada menos. Já virou bordão, nada mais, nada menos, né? Paulo Ledesma. Paulinho, como é que vai, irmão? Tudo bem? Beleza? Bem, graças a Deus. Seja bem-vindo pro nosso Ippon Sports. Nós vamos bater um bate-papo descontraído para falar um pouco da sua carreira, da sua trajetória na cidade. Quem não conhece, hoje vai conhecer Paulo Ledesma. Paulo, como surgiu o jiu-jitsu na sua vida? Eu comecei a treinar com 12 anos, em 1999. Né? Eu era muito arteiro na escola e eu era hiperativo, era muito elétrico. E um professor meu pediu para o meu pai estar colocando eu numa arte marcial. Aí tinha uma academia pequena perto de casa, lá tinha o jiu-jitsu. Meu pai acabou colocando eu no jiu-jitsu por causa disso. E hoje eu dou graças a Deus aí, foi o que me controlou, que me deixou sempre de cabeça erguida e que me fez ser o homem de hoje. Hoje o jiu-jitsu não é apenas um hobby na sua vida, você é sua profissão, na verdade, né? Quantos anos você tem? É a categoria que você luta? A equipe que você faz parte hoje? Hoje eu tô com 25 anos, sou professor e atleta, eu represento a equipe Atos, que é liderada por Ramon Lemos aqui no Brasil e André Galvão, que é nos Estados Unidos Internacional. Né? Sou atleta do time, né? E dou aula aqui em Bauru. A sua categoria que você disputa? Sou médio, faixa preta, né? 82 quilos de kimono. E você disse que representa a Atos Jiu-Jitsu, a Atos que tem o Ramon Lemos e o André Galvão, né? Quem são esses dois, André Galvão e Ramon Lemos? André Galvão, vou começar pelo André Galvão, foi um dos lutadores que ganhou a ADCC esse ano, categoria e absoluto, 2009, todo mundo, 2011, esse ano, classificou em 2010, que é a cada 2 anos, entendeu? E foi campeão esse ano da ADCC, na categoria e no absoluto. Já o Ramon Lemos, ele é o diretor técnico do nada mais como Anderson Silva, entendeu? E hoje dirige a parte do MMA no Corinthians. Então ele é treinador do Anderson Silva. O Ramon Lemos, para quem não sabe, ele esteve aqui na loja, a convite do Paulo Ledesma, que ele veio fazer um seminário na nossa cidade. E ele passou aqui, teve uma brecha na agenda que o Paulo ajeitou pra gente conhecê-lo, conversar com ele. E ele disse uma coisa e eu queria perguntar para você se isso é filosofia da equipe, né, ou não. Ou foi só que ele nos disse por uma condição ali de treinamento do Anderson. Ele disse que estava preparando o Anderson para lutar e ganhar nos 2 primeiros rounds no máximo. Isso aconteceu. Então, quando a equipe Atos diz alguma coisa, isso vai acontecer realmente? Sim, o Ramon hoje ele trabalha, ele é um cara muito, ele é um técnico muito inteligente, ele sempre, o trabalho dele é em cima da palavra, do que ele luta, em cima do que ele fala, do que ele trabalha atleta por atleta, lutador por lutador, tanto no jiu-jitsu hoje como no MMA, entendeu? Se ele falou, eu não duvido muito das palavras dele. Hoje ele é um ótimo técnico, Ramon Lemos, eu tenho muito que agradecer ele, eu tenho muito que agradecer a Atos, porque hoje o jiu-jitsu que eu tenho hoje, eu falo que eu aprendi hoje, o jiu-jitsu de hoje mesmo, assim, a questão de técnica, questão de superação de atleta, de estar vencendo, de sempre estar buscando, dou graças ao Ramon Lemos. Ok, nós vamos dar um pequeno intervalinho, já a gente volta. E põe esportes? Tudo começou em cima de um tatame. E com a mesma disciplina das artes marciais, conquistamos parcerias e o respeito dos grandes mestres. A magia das artes marciais se transformou na Ippon Store. As melhores marcas de fightwear, kimonos, acessórios e suplementos com condições imbatíveis. Ippon Store, a loja dos vencedores. Antônio Alves 2325, fone 3206-5901 ou acesse ipponstore.com.br. Estamos de volta com o Ippon Sports, o nosso último bloco. Estou hoje aqui com Paulinho Ledesma. Paulinho, continuando nosso bate-papo, as principais conquistas que você já obteve para você, equipe, para a nossa cidade em si? Eu lutei o Mundial, fui campeão mundial já em 2004,
pela IBJJF, pela International Federação Brasileira de Jiu-Jitsu, que é a CBJJ, né? É, fui campeão sul-americano pela CBJJ, fui tricampeão paulista, é, ganhei a seletiva Abu Dhabi sem pano, né? É, fiquei em terceiro lugar na seletiva, fui vice-campeão na seletiva em Manaus, tá? E vice-campeão brasileiro. Só conquistas de peso, né? É, agora, para os próximos campeonatos, quais são os preparativos, as próximas ambições de campeonato que você tem? Eu tenho duas competições a participar esse ano, que é a seletiva, que é agora em setembro, que é a seletiva para Abu Dhabi, Mundial em Abu Dhabi, e vou me preparar também sem pano para o Mundial, sem kimono, no Gi, na Califórnia. É, e quando você está se preparando, o que, que você acaba suplementando, claro, né? O que, que você costuma usar? Eu costumo usar bastante whey protein, né, que é a proteína pós-treino, entendeu? Glutamina pós-treino, BCA pós-treino e alguns pré-treino também, que são os NOs usados hoje, porque eu uso mais na minha preparação, na minha parte de musculação, ou musculação com elástico, ou um trabalho funcional mesmo. Certo. Todo mundo vê a Atos com muito bons olhos no Brasil e no mundo inteiro, né? A nossa academia aqui de Bauru, né, que você representa aqui tão bem, onde fica, como funciona, os horários? Ó, academia aqui em Bauru, a Atos fica na rua Piauí, 831, Vila Cardia, próximo da USC. A gente tem horários todos os dias, tá? A academia funciona todos os dias a partir do meio-dia. Temos horários na parte da tarde e na parte da noite. Qual o telefone? Tem o telefone lá? Tem o telefone, é 3011-9533. É isso aí. Outra coisa, Paulo, muito importante. A gente sabe que existe a parte de competição, uma parte da equipe é competitiva, mas existe uma parte da equipe que não é competitiva. Hoje, a Academia Atos recebe esse público também? A gente recebemos o público... A gente trabalha com todos os públicos lá, né? A gente tem aula de Muay Thai e Jiu-Jitsu. Na aula de Jiu-Jitsu, a gente tem bastante gente que procura por uma estética, fazer um trabalho físico, né? Procura a parte física do Jiu-Jitsu, né? Tem muitas pessoas que ficam cansadas do serviço, vão para lá procurar. Eu não só trabalho com atleta, mas sim para quem quer um bem-estar, para quem procura uma estética, entendeu? Essas pessoas também são bem-vindas lá e eu procuro bastante trabalhar todo tipo de pessoas, não só com parte competitiva, mas é parte de saúde também para o jiu-jitsu. Então, o jiu-jitsu é um esporte que acaba queimando muitas calorias, então quem quer perder peso é uma opção? Sim, é uma opção ótima. A gente tem a parte de aquecimento no começo, a parte técnica, que trabalha bastante essa parte de queima de gordura e tal. É ótimo. Então aí, ó, se liga, hein? Precisando de alguma coisa, Academia Atos. Agradecimentos? Queria agradecer o pessoal da Nippon Store aí por essa entrevista aí. Queria agradecer ao meu mestre Ramon Lemos por estar sempre por trás de mim, me ajudando. Queria agradecer a minha família, minha esposa, meu filho e principalmente a Deus aí por estar sempre abrindo as portas para mim. Tá aí. Entrevistamos Paulo Ledesma. Paulo, obrigado, velho. Um abraço. E Pão Esportes, até a próxima. Friend of mine, the tables have turned, yeah, and calls me in, and where's that party? That kind of love was the killing kind.